trago-vos as minhas respostas à tag título dos livros. Esta tag foi traduzida pela Dora e pela Rita. Cada uma fez um vídeo em que traduzia e respondia a esta tag. Eu vi, achei imensa piada a tag e resolvi também responder. Vamos a isso? Número 1. História da tua vida. O coração das trevas. 2. Fim de semana perfeito. A biblioteca mágica. 3. Uma aventura na qual gostasses de embarcar. Never Ending Story. 4. Nome dar um filho ou filha. Matilda. 5. A tua profissão ideal. Art Inc. 6. A tua vida amorosa. Great Expectations. 7. Questões que fazes a ti própria. How to be a woman. 8. Um reino que gostasses de governar. Ou que queres governar. The Two Towers. 9. Uma banda tua. Shadows of Self. 10. O teu atual estado de espírito? Just an ordinary day. 11. Cor preferida? The color of magic. 12. Descreve a tua booktube bestie. Eu não considero que tenha uma booktube bestie, mas o pessoal do booktube português muitas vezes leva-me à desgraça. Monetária, essencialmente. 13. Opinião de 2017 até agora. The Monsters and the Critics. 4. Onde queres viajar? Dubliners. 15. Estado civil. Terra incógnita. 16. Planos de verão. Se perguntarem por mim, digam que voei. E por último, 17. Objetivos para 2017. Show your work. Foram estas as minhas respostas para esta tag. Se ainda não responderam e acharam piada esta tag, considerem-se tagados para responderem. Digam-me nos comentários o que é que acharam da minha escolha de livros e até ao próximo vídeo.